que tanto treinei pra dia superar. Será o seu presente que faltava? Eu te ensinei na prática o que honra um homem. Kakashi, eu confio a ti a vida de rim, rim, rim. Será que esse é meu fim, fim, fim? É como adormecer, sinto escurecer. Mas se eu partir agora, quem será que vai te proteger? Do mundo!